músicas fossem escritas por endividados. A galera se identificando. É. Vamos lá. Quem vai? Quem vem? Vem, neném. Vem. E eu fico aqui fudido sem vocês não falarem nada, tá ligado? É, durante o silêncio você dança. É, durante o silêncio você dá aquela dançada. As músicas eu não sei, mas a banda com certeza ia ser o Agiota Quest. Ah! Ele vai cantar. Quero um valor maior. Valor maior que vocês venderam. Vamos lá. Boa. Qual é o tema? Se as crianças fossem endividadas. Caralho. Se as músicas fossem escritas por endividados. Ô, bebê, é o agiota cobrando você. Vai passando, vai passando, vai passando, vai passando, vai passando, vai passando. Tem uma também que poderia ser. É o agiota, mariquinha, por não abrir. Vamos lá. Caralho. Eu tenho uma, calma aí. Vai outro. Aí, o quê? Caralho. Vem da onde? Vai. Vai caducar, ah, vai caducar. Se eu não pagar agora, vou esperar até caducar. Alô, tu negão? Tá. Seu Jorge ia chegar. Pobrezinha. Tá no SPC. Pobrezinha. Ela pega busão. E aí tem que ler o sucesso, né? Teve cabeleireiro. Teve um eletricista. Pago porra nenhuma. Só pagando a vista. É só isso que eu tenho. Vamos lá. Vai tentar um aqui, calma aí. Pode ir aqui ou não? Vai. Quem deve muito não cansa. Pixpet balança, meu amor. Gênio. Muito bom. E o tora, aqui dentro. Não é seguro não, peraí. Eu tô duro, vou hipotecar minha casa. Eu tô duro, vou pagar de ligar primeiro. Mas o meu nome tá é sujo na praça. Boa. E nessa loucura de dizer pagar eu quero, vou negando as aparências, disfarçando a inadimplência. Vai, inadimplência. Pensei aqui, pensar. Caralho. Inadimplência. É, a música Garota de Ipanema ia ser Garota de Programa. Olha que coisa mais linda, toda endividada. É a surfistinha que cobra mamada, porque tá devendo a agiota do bar. Pensei aqui. Calma aí. Ó, aqui ó. Conta d'água, internet e o meu cartão tão no nome de laranja, minha mãe e meu irmão. Muito bom. Quem tá entrando nesse PC? Obrigado! Vende fogão, vende a TV, já vendi o meu sofá. Tô vendendo a casa toda pra minha dívida pagar. Bora! Porra, desculpa, não prestei atenção, porque eu tava pensando que a música dele era do Fábio Juros. Esses juros. Aqui dentro. Aê! Eu tô devendo meu tio, a Sedai e o Mastercard. Já desisti de pagar, agora tanto faz. Meu nomezinho já tá no Serasa. Próximo tema?
É minha penúltima. Calma, deixa o cego. Eu tô devendo todo mundo. 99% é banco, tá feio, mas aquele 1% é só de juro. Isso aqui eu quero a ajuda de vocês, ó. Todo mundo comigo, é o Luciano Gonçalves, aluno de Itaboraí. Que porra é essa, velho? Com isso tudo aqui, pô. Ó, cheiro, o cheiro da Jardim Catarina. Olha, comigo aqui, ó. Diva, diva. Meu nome já foi pra dívida ativa. Todo mundo! Diva! Diva! Meu nome já foi pra dívida ativa.